Nós estamos fazendo esse trabalho nas escolas estaduais, orientando e qualificando os alunos para que eles possam repassar e, ao mesmo tempo, aprender a importância sobre todas as DSTs, doenças sexualmente transmissíveis, e as infecções sexuais. É um trabalho simples, porém de grande importância. Mais vale um aluno prevenido do que um aluno desinformado. E com isso, os alunos podem estar repassando essas mensagens para um colega de turma, para um primo, uma irmã, um tio. É muito importante que o aluno se previna, assim como devemos compartilhar nossas informações.